I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub, or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh. Fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, don't get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. There ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. I'm always learning with pain. She like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me. But they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen. Oh, the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never. And turn your mind into the truest to go-getters. Never stop, don't get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. There ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Olha lá, não tem espaço pra ninguém jogar. Mas eles vêm chegando. Parte. Trabalho de lado. E tocando por ali. They won possession. Wrestled off the ball there. Vem buscar, joga a marcação, né? São quatro por ali. Na verdade, diria, juro, cinco marcadores, quatro mais a linha lateral. Mas eles são, porque não tem como você fugir para aquele lado ali, né? E eles fazem isso com um sincronismo muito grande, quer dizer, tem sempre dois, três jogadores da mesma jogada defendendo. Tem a chance, bateu pro gol! Para fazer o corte, meteu pela linha de lado. No escanteio cobrado. E pé direito, a bola subiu demais, ele se lamenta. Com tranquilidade, firmeza para fazer a defesa. A bola desviada vai pela linha de lado. Ele é perigoso. Saiu para fazer a defesa. De pé direito, a bola subiu demais, ele se lamenta. Ela passou ali. O lançamento, a bola para a área. É difícil porque a cobertura vem logo atrás. Ele sai de dois e apareceu alguém atrás para fazer a cobertura. É porque as três linhas estão muito perto uma do outro, né? Muitas vezes o companheiro vai para tomar o drible e o outro para roubar a bola. Fazendo a defesa. Foi pelo outro lado, apenas lateral. Carregando a bola, uma das características dele. É escanteio. Com chute a gol. Muito alto. Muito por cima. Escorou mal. Ali de cabeça. Vai tentar ser mais rápido de ataque, mais objetivo. Carregando a bola, uma das características dele. Tempo vai passando, vamos para 30 minutos. Comes under pressure and it's come loose. Carregando a bola, uma das características dele. Ele deu vantagem e voltou, né, Arnaldo? Exatamente, ele tinha sofrido falta e aí no a seguir ele perdeu, ele voltou e apitou a falta atrasada, o que pode. O juiz paralisa, marca a falta. E ficou apenas em tiro de meta. E hoje, depois de velho Chico, a noite é dele, Mr. Brown. Agitando uma barbaridade. E em seguida, espetáculo. Liberdade, liberdade. A bola passou tirando tinta.
Agora sim foi um erro de passe. Carregando a bola, uma das características dele. Fazendo a defesa. Deu uma falta longe da bola. Falta vencida, né, Ronaldo? Você dizia antigamente. É, para parar a jogada, esfriar o jogo. Se enrolou. Foi aplaudido de qualquer maneira. Teve sangue frio. Que arranca o escanteio. Olha, vai ser o jogo. Ataque contra a defesa. Do gato e do rato ali. Do gato quando o rato ataque contra a defesa. Carregando a bola, uma das características dele. Olha lá, não tem espaço para ninguém jogar. Mas eles vêm chegando. E ele aí foi inteligente. Inteligente, que deixou a bola sair e ganhou o escanteio. Exatamente. Ah. A bola batida para a área. Não, deixou o pé ali, hein? É, levantou o pé para fazer a proteção na bola, mas... Olha o gol! Olha o gol! A bola! Estava impedido. Agora haja coração, amigo. E não tem nada dessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Deu um tapa de pé direito. Já saiu. Tocando por ali. Carregando a bola, uma das características dele. Fazendo a defesa. Aponta o centro do campo. Aponta o centro do campo. Nada definido, um grande jogo, um confronto de dois grandes times. Nós voltamos já já nessa festa do futebol sul. De qualquer maneira, bateu para frente, tirou de lá. Ih, ficou feio. Silva deu um chutão para cima. Carregando a bola, uma das características dele. Como sempre, não tem pressa. Acima de tudo, valoriza a posse de bola. Bateu pro gol. Tava na bola. Viu que ela ia subindo muito. Passou ali por cima. Apenas tiro de meta já cobrado. Olha lá, não tem espaço para ninguém jogar. Mas eles vêm chegando. Ele deu vantagem e voltou, né, Arnaldo? Exatamente, ele tinha sofrido falta. E aí, numa seguida, ele perdeu, ele voltou e apitou a falta atrasada, o que pode. Bem-vindo ele aí. Tocando por ali. E agora se enfiada. Olha o gol! Olha o gol! Gol! Tentando a jogada, errando o passe. Ele quis bater por cobertura. Mas chute errado. A bola batida. Começa a botar as manguinhas de fora. Carregando a bola, uma das características dele. Vai tentar ser mais rápido de ataque, mais objetivo, fazendo a defesa. Vamos já nos aproximando dos 14 minutos. Jogo bom, passa rápido.
The ball was taken. Tocando por ali. Carregando a bola, uma das características dele. Fazendo a defesa. A bola batida para a área. Uma chute errado. Ela passou ali. No, couldn't hold on to it. O juiz paralisa, marca a falta. Já mostra a expressão um pouquinho mais preocupada por ali. Now, get possession here. Gets himself into trouble and he's lost it. Tem a chance! Ele tocando por ali. Carregando a bola, uma das características dele. Tem a chance! Great challenge! E tocando por ali. Has been dispossessed. Bem-vindo ele aí. And deftly wins the ball back. Carregando a bola, uma das características dele. Saved by a gutsy tackle. He had to get it right. Carregando a bola, uma das características dele. Pegou na canela. É, Júnior. Craque às vezes também bate de canela lá. Mais ou menos, né? Só não teve a direção que ele queria. Ele foi com a chapa, né? Com a parte interna, que é onde você tem mais precisão do que força. A sensação de que ele foi com a chapa, pegou um pouquinho alta, deu uma desviada. Mas ele sabia exatamente o que ele estava fazendo. Lá vem cruzamento. Bota a pressão. Muito tranquilo. Impõe respeito, Arnaldo. Aquele juiz perto do lance, aponta a nota, o garotão, levanta aí, vambora, joga, joga, joga. É. Interessante também a cor do apito dele, é vermelho, para combinar com o uniforme. Ele estava em cima do lance e mandou seguir. Ele é da Turquia, né? E olha que apito, o futebol turco é dificílimo. Cruzamento na perna esquerda, não tinha ninguém na área. Opa! Abre os braços. Arnaldo, será que ele não sei não, hein? E aí, Arnaldo? Vamos ver, com calma. Ele tropeçou só. Não houve aquela intenção e objetivo de passar a rasteira. Foi só um choque. E aí ele tropeça e cai, não houve nada. Segue o jogo, tá certo o árbitro, não houve o pênalti. De pé direito, a bola subiu demais, ele se lamenta. Ele deu vantagem e voltou, né, Arnaldo? Exatamente, ele tinha sofrido falta,
E aí numa seguida ele perdeu, ele voltou e apitou a falta atrasada, o que pode. E tocando por ali. São dois, três. Final de jogo. Casa Grande. Vamos rever esses lances enquanto o Casa Grande fala, porque parece. Estamos revendo os melhores momentos. Vem na sequência. Capitão Neto de Malhação, em seu lugar do mundo. É mais time, tem mais peso, olha, tem mais camisa. Olha a jogada aí, ó. E o jogo foi mais preso. No segundo tempo melhorou um pouco. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Grande jogo de futebol. Mais uma vez, muito obrigado pelo carinho e pela audiência. Futebol na Globo, aqui é emoção.